As afirmações do senador Ciro Nogueira a respeito da subconcessão do sistema de água e esgoto de Teresina, comparando com o de Alagoas, lá em Maceió, não resistem a uma análise técnica qualificada. Trata-se de grandezas diferentes. Aqui a subconcessão foi só da zona urbana da capital. Lá é uma região metropolitana com 13 municípios. Aqui a subconcessão foi feita de todo o sistema, água e esgoto. Desde a captação, no caso da água, tratamento, distribuição e comercialização. Lá em Alagoas, eles outorgaram só o filé, outorgaram só a comercialização e a distribuição. O poder público continua arcando com as despesas da captação e do tratamento da água, coisa que é cada vez mais difícil e cada vez mais cara. Portanto, se nós formos estudar isso aí direitinho, senador, sem a ansiedade sua, que acha que tem o um direito natural de ser governador do país só porque é um homem rico, se formos estudar, vamos ver que provavelmente a outorga recebida no Piauí é proporcionalmente maior do que a outorga recebida lá em Alagoas. Quanto a isso, eu não tenho a menor dúvida. Vou colocar aqui a minha reputação técnica e política em jogo. Além do mais, o processo feito do Piauí é referência nacional. Água deixou de ser manchete negativa desde que fizemos a subconcessão. As metas estão sendo cumpridas, inclusive antes do prazo. A despeito de todo o BR-OBRO, nós não vemos notícias sobre problemas de abastecimento d'água em Teresina e a rede de esgotamento sanitário já está sendo ampliada. No início da subconcessão era em torno de 18, 19% da capital, já estamos em 35%. Então, senador, para contribuir com o Piauí, é preciso manter a palavra centrada na verdade. Um grande abraço a todos.